I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. Oi, gente! Começando mais um vlog aqui no canal. Tô indo fazer a compra do mês. Acabei de chegar aqui na minha mãe, porque ela vai junto comigo. Vocês sabem, né, que a gente sempre vai juntas fazer a compra do mês. Aqui tá uma chuvinha. Desde cedo começou uma chuvinha. Antes das 7 horas da manhã já tava uma chuvinha. Agora é 8h38. E é isso, tá bom, gente? Vou levar vocês comigo. Então vamos lá, bora pra mais um vídeo. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. You are the solution. You are the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. You are the solution. You are the solution. Aham, tá lindinha, né? Olha que lindinha, branquinha. Gostei também. E não é grossona, né? Pra não. Pra onde põe a boca, olha, quer ver? Gracinha, mãe. Então agora, gente, vou pegar aqui o trigo, que tá saindo R$4,19. Vou levar um pacotinho desse aqui da Venturelli. Açúcar, vou levar um pacote, tá? R$15,99. Arroz, eu tô pegando, gente. É, tá saindo R$17,59. Ô, filha, essa aqui é dois? Ah, mãe, coloca dois pra mim, fazendo favor. Você vai levar quantos pra eu você, mãe? Um, porque eu tenho meio. Ah, é? Uhum. Esse arroz aqui, ó, gente, não precisa lavar ou escolher. Agora, vou pegar feijão. Vamos ver qual feijão eu vou pegar. Vou levar esse aqui, ó, da Piscine, que é o mesmo do arroz, a mesma marca. O arroz é Piscine e o feijão também. R$6,99, ó. Meu, Piscine é tão bom. Óleo, vou levar dois só, porque eu uso pouco óleo. Então eu vou levar só dois. Ó, tô levando da Lisa. Tá saindo R$7,65. O que, mãe? Gente, agora vou pegar a buchinha. Ó, tá saindo R$3,49 dessa marca Condor aqui. Ela é bem boa. Essa daqui da Bombril é R$4,40. E essa aqui é muito boa. Saco de lixo de 50 litros. Tá saindo R$3,25. Vem 10 unidades. Esponjinha de aço. Só não sei quanto que tá o preço da esponjinha. Não tá mostrando aqui. Mas deve ser uns 3 e pouquinho cada uma. Vou levar duas. Bombril, não vou precisar. Vou levar agora papel toalha. Vamos ver qual que eu vou levar da Snoopy. Vou levar esse daqui, ó. R$4,99 esse daqui. Gente, eu vou pegar esse daqui, ó, da Mili, porque tá falando que é uma máxima absorção. Então vou levar esse daqui, tá saindo R$5,19, pouca diferença, aquele ali tava saindo R$4,99 e esse aqui R$5,19, então melhor levar esse. Pano de chão, vou levar um, tá R$4,99. Omo, tá saindo R$16,99, mesmo preço, né, mãe, da outra vez? Põe aí pra mim, mãe. Sabão, R$8,49, que caro, né, mãe? Caro. Olha esse Guaíra aqui também. IP, é muito bom IP. Ah, esse Guaíra é. Mas é porque é sabão de coco, mãe. Por isso que é caro, R$11,30.
E o amaciante, gente, não tem do que eu gosto, que é o girando sol de coco e baunilha. Só tem daquele rosinha e um outro roxinho que eu não gostei muito do cheiro. Então, eu vou levar hoje esse comfort aqui, ó. Eu gostei, mãe, desse daqui. É? Aham. Uhum. Então, vou levar, esse aqui. Ó, tá saindo R$15,49. Levar desse. Água sanitária. Vou levar esse aqui, ó, da Que Boa, que tá saindo R$5,99, 2 litros. Gente, esse Pinho Sol aqui é um cheiro muito gostoso, mas eu acho muito caro, ó, R$13,76, 1 litro, mas o cheiro dele é uma delícia. Eu vou levar dois desse daqui, ó. Tá um cheiro bom. Aham, uhum, tá um cheiro bem gostoso esse daqui, ó, e tá saindo R$4,99, 1 litro. É, então eu vou levar dois desse. Veja, desengordurante, ele é muito bom, gente. Quem nunca usou, experimenta, vale a pena. É verdade, tira toda a gordura. Ó, R$8,99. Pra limpar também o box do banheiro, nossa, é muito bom. Agora, gente, vou pegar detergente. Vou levar do neutro, ó, R$1,99. Vou levar 5 detergentes. Agora, gente, vou pegar macarrão. Eu gosto de levar desse aqui, ó, dessa marca Orse, que ele é bem baratinho e ele é muito bom, ó, R$2,87. Ó, vou levar desse daqui hoje. Olha que bonitinho esse daqui, ó, boca de leão. Diferente, né? Pra fazer macarrão de panela de pressão, deve ficar uma delícia. E as crianças amam. Agora eu vou pegar molho de tomate. E olha que baratinho que tá saindo esse daqui, gente, da Salsarete. É bem boa essa marca, ó, R$1,59. Vou levar um desse. Vou levar um também do Elefante, que é o meu preferido, R$3,89. E agora eu vou pegar milho. Ó, o milho, vocês sabem que eu gosto desse aqui, da Fujini, tá saindo R$1,98. Vou levar dois pra fazer milho com creme de leite, né? Ah, delícia. Dois desses. Hoje eu vou levar um pepininho em conserva, ó, R$7,17. Agora, uma mostarda da Zaelle. Eu acho muito boa a mostarda da Zaelle, gente. E olha, bem baratinho. Cadê o preço? Ó, R$4,42. E também vou levar uma maionese Hellmann's, que tá R$6,29. Sabonete agora, gente. Ó, vou levar da Nivea, que tá saindo R$1,95. Tá bem cheirosinho esse daqui, ó. De óleo de amêndoas. Talco e óleo de amêndoas. Tá bem gostoso o cheiro dele. Vou levar 4 desse daqui. Pasta de dente, vou levar hoje dessa daqui, ó, da Close Up. Vou levar uma de cada cor, uma dessa e uma dessa daqui, R$2,99. Gente, troquei, não vou pegar dessa daqui não, tá muito, um cheiro muito forte. Então vou levar dessa aqui, ó, essa verdinha escura e essa verdinha clara. Eu quero um só, mãe. Uhum. Ó, tá saindo R$2,38. Gente, vou pegar agora sucrilhos, ó, R$13,69. Vou levar dois desse daqui, ó. Vem os dois juntos por R$13,69. Café Melita, ó, R$13,99. Agora, gente, vou começar a pegar as bolachinhas. Vou levar um desse daqui. Hoje eu vou levar um só, porque o Léo quase nem tá comendo mais. R$3,59. Agora, bolachinha recheada da Traquinas. Essa aqui de morango. Vou levar, deixa eu ver. Vou levar 5 dessa daqui. Levar um pacote, gente, desse daqui hoje, ó, bolacha Maria, tá saindo R$7,79. As crianças gostam tanto de fazer sopinha de bolacha com café com leite, então vou levar um pacotão desse daqui. E é bem boa, dessa marca Paraty. Uma bolachinha dessa daqui, ó, Todd, que tá saindo R$5,29. Que bolachinha cara. Agora, gente, vou pegar leite condensado, ó, tá saindo R$3,98. Eu vou levar 3, porque lá em casa eu tenho alguns ainda. Vou levar 3 só. Creme de leite, tá saindo R$2,69. Vou levar 5. Nutella, ó, tá saindo R$36,99. Mês passado eu não peguei, esse mês eu vou levar. Fermento, R$2,46. Vou levar um só. Ó, vou levar um salgadinho desse daqui, ó, da Doritos, tá R$9,59. Tá na promoção. Eles comem junto, mãe. Agora eu vou pegar iogurte, gente. Vou começar pegando leite fermentado, ó, R$5,90.
Ó, gente, vou levar também hoje um Activia de aveia, bem gostoso, tá? R$ 9,99. Vou levar também uma bandeja de iogurte, que tá saindo, ó, R$ 3,79. É, R$ 2,49, mãe. Uhum. Vou levar um. É, com calda de frutas vermelhas, mãe. Uhum. Delícia, né? Vou levar 4. Verdadeira, um batavinho desse aqui, que tá saindo R$ 5,49. Você vai levar? Vou levar, gente, hoje uma bolachinha dessa daqui, ó. Docinha, docinha. É biscoitinho de Minas, mãe. Casadinho, é. R$ 6,99. Vou levar esse aqui de florzinha. É bem gostoso. Vou levar um pãozinho, que tá saindo R$ 4,70. Agora vou pegar um azeite. Vou levar esse daqui, ó, da Andorinha, que tá saindo R$ 24, ó. E olha, gente, também tô pegando um desse daqui, ó. Um corinho desse aqui de porco, que é uma delícia. Ó, R$ 10,50 é o preço. E vou pegar agora, gente, um vinagre, que eu tava quase esquecendo. Ó, R$ 1,99. Gente, terminei minha compra e agora estamos indo. Ah, e peguei um desse daqui também, ó, que eu tava precisando. Vamos então, mãe? Gente, cheguei em casa, graças a Deus, ó, com a minha compra aqui, agora eu vou mostrar pra vocês bem certinho, né? Aqui, os produtos de limpeza. Gente, esse amaciante aqui é um cheirinho muito gostoso. Nossa, eu amei o cheirinho dele, muito bom. Então, aqui tá arroz, açúcar, feijão. Aqui, arroz também, tá dentro desse saquinho aqui, porque eu acabei furando o meu saco de arroz, tem que colocar ali na lata. Aqui tá, olha, os produtinhos, né, também de limpeza, o ovo, sabonete, saco de lixo, aqui os iogurte, bolachinha, já tem gente querendo comer antes de eu gravar. Então, olha, gente, tá tudo aqui as coisas, essa aqui foi minha compra do mês, e agora eu vou mostrar pra vocês quantos que eu gastei. Essa bolachinha, olha, ó, você gosta? Ah, delícia. Vamos ver quantos que eu gastei. Olha, gente, o total deu R$ 456,40. Eles sempre dão um descontinho. Deu R$ 447,27. Gente, fica carinho, né? Porque, ó, é pouca coisa, né? E quase, assim, R$ 500. Isso que eu não comprei carne, nada disso. Nem verdura, nada. E a carne, gente, eu sempre comento aqui com vocês, né? Que eu vou comprando conforme eu vou usando, né? Porque o mercado é aqui perto de casa. Então, eu vou comprando carne conforme vou usando, porque daí sempre tem carne fresquinha, né? Não precisa estar congelando. Então, é isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouco aí da minha compra do mês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fiquem todos com Deus. Um big beijo. Tchau!